Viu? Pessoal, gente, bom dia pra vocês. Pessoal, aliás, né, pessoal, bom dia, né? Eu fiz esse vídeo 9 horas da... Eu tô fazendo esse vídeo aqui 9 horas, né, pessoal? Pra passar por lá mais tarde, né? Gente, acordei 8h30, né? Muito cansado, né? Fui dormir lá pra meia-noite, né, pessoal? Quando escutou o remédio pra depressão, né, pessoal? O remédio pra depressão, né? Que eu tô sentindo muita depressão, né? Com essa depressãozinha, né? Tá me dando um esôfago, né? Então tá. Então, pessoal, eu tô tomando remédio, né? Pra isso, né, gente? Pra poder manter minha vida, né? Então, gente, uau, parabéns pra você, viu? Mas Deus te ilumine. Seu aniversário foi dia 1º, agora é terça, né? Mas eu te desejo boa sorte, viu? Assim, Deus te ilumine. Você vai ter seus carrinhos aí, viu? Aquele vai te dar os carrinhos que você queria, tá? É, mas é 22 anos. Pessoal, é o seguinte. Hoje, né? A gente vai encontrar aqui, né? E aí, GoFlux? Pessoal, GoFlux tá aqui, né? Gente, GoFlux vai falar aqui com nós, né? Né, o GoFlux tá aqui comigo, né, gente? Vou falar aqui da obediência, né? Então, gente, o GoFlux tá aqui comigo, né? Esses carrinhos estão quase aposentando, graças a Deus, né? O apoio foi tão bonzinho, ninguém bateu boca, né? Que agora eles estão fazendo sozinhos, né? Vou pegar paciência, né? Porque ainda não tinha pegado paciência com eles. Que eles são lerdos demais, né? Eles erram muito, escuta o que não escuta, né? Aí eu confronto da bronca, mas não, eles vão fazer sozinho mesmo, né? Então coisa aposentando. São burros, vai sozinho, são burros. É, né, burro, né? Então, gente, o Flux tá aqui, né? Pessoal, a gente falou do Puff naquele dia, né? Então, gente, o Puff sabe dirigir, né? É um burro também, é um burro. Então tá. Pessoal, seguinte. A classe média, né? É um pouco revirado, né, pessoal? Quando a gente tá pensando nessa vida, né? Então, gente, quando tem a classe média, a gente tá encerrando a classe média dos carrinhos do Rei Madrinha. Não, do Rezende, né, pessoal? Do Rezende, do Rei Madrinha já aposentado. Os carros do Rezende começam a aposentar. Né? Então, gente, os caras do exército, né? Que estão estudando, né? Eles estão na faculdade, né? Estão quase terminando o ano. Estamos em agosto, né? Eles começaram as aulinhas deles, pessoal. Começaram a estudar, mas a gente falou que estão estudando já, né? Desde terça-feira passada, eles estudaram de manhã, né? E de tarde teve aula com o Flux, né? Nem trabalhar, né? Agora eles estão trabalhando, a gente estão tirando o saco, né? Então tá. Então, gente, a classe média vai terminar janeiro, né? Não vai ter um reforço mais com palha, com muitas farinhas que vão ser encerradas as aulas, né? Aí vai ter só o bilhete do ano novo, né? Bilhete do Natal, vai ter as fadas notas, a aula da saudade, que é no dia 25, né? Dia 25 é a aula da saudade deles, né? De 20 minutos, né? Aula da saudade, né? Olha quem que ajuda a aula, né? A aula da saudade é dia 25 de dezembro. Capa marcou dia 25 de dezembro de 2023, depois do vídeo surpresa dos boi. Vai ser o aula da saudade, né? Que bom pra eles, né, gente? É bom, né? Que estão se aposentando, né? Estudaram demais, né? Tão, esses meninos escreveram demais na conta, né? Escreveram, né? O Puff tá se aposentando dos estudos também, tá na faculdade, né? Ele começou a estudar na quarta-feira, o Puff, né? Então tá, ele começou a estudar e trabalhar e foi trabalhar na terça, né? É bom, né? Trabalhar, ser gente, né? Então, GoFlux, faça a palavra. Até os minutos e me passa para acabar o vídeo. Pessoal, então, filmou, é verdade o que você falou, né? Esses meninos estão quase terminando os estudos já, graças a Deus, né? Eu faço assim, eu deixo uma matéria para eles bem explicar, né? Pra não ter paciência de ficar ensinando. Agora é agosto que eu vou ter individual com o Rinaldo, acho que é o Rinaldo que eu vou ensinar ele. É,
Vou pegar o Rinaldo aí na cadeia 007. Vou entrar no Rinaldo aí que eu vou pegar ele, viu? Vou pegar o Rinaldo aqui a partir da. Depois dessa terça, né? Se dormir. Eu acho que depois de segunda, não, de sábado no outro, que eu vou pegar ele, né? Que eu acho que eu vou ter que desabizar a bunda no domingo que vem, pra ser domingo no outro, né? Então eu vou pegar o Rinaldo mais cedo, tá pessoal? Eu vou usar o apoio mais cedo, que é domingo dia dos pais, né? O Zabu vai vir com 20 milhões no dia dos pais, né? Com motos. Aí eu vou pegar ele pra mim, pra ele dar o meu apoio, né? Vou pegar que vai ter uma matéria, vou deixar ele fazendo sozinho, né? Pra não ter esse risco de ficar brincando com esses meninos, né? Com esses meninos aí, né? Esses meninos estão cada vez pior, filmou. Cada vez pior. Essas letras deles são horrível, horrível. Ixi. Não, gente, tem dó de vocês. Outro rasura a prova aí pra não rasurar. Ele rasurou o negócio lá. Ixi. Fala pra esses carros não rasurar esse termo, gente. Não, isso que eu faço não. Tem um carro lá que rasurou minha prova, né? Tem uma prova que eu botei lá pra eles fazerem, né? São 10 perguntinhas, né? E o cara foi lá e rasura. Ixi, Maria. Pegar um carro aqui em rasura e a prova. Gente, fala pra vocês não rasurar, vocês rasuram. Gente, não tá ouvindo vocês não, gente. Vocês não vão ter medo de vocês não. Deus me livre. Toda hora falando pra esses carros, para de rasurar, para de rasurar. Isso é nota baixa. Pegar alguém que tá não rasurando. Eu vou dar do Raimundo. Vocês estão não me obedecendo. Vocês não estão me obedecendo, viu, gente? Pegar a rasura a prova lá. Peguei lá, tá rasurando. E por que de passar de caneta, de lápis, foi passar de caneta, rapaz? Isso aqui é errado. Foi, passou lápis e caneta lá, passou caneta por cima do coisa lá. Não tem a borracha pra pagar, é o lerdão desse, não tem borracha pra pagar, Deus me livre. Vai com borracha, rapaz, não vai com. Não passa caneta por cima não, rapaz. Que isso? Tem o carro que rasurou. E esses carrinhos estão com cada vez com a letra mais feia do mundo que existe. Uma letra mais feia do mundo. Então tá. Então, gente, esses carrinhos, né? Estão passando de limite, né? A nota deles foi baixa demais, tava muito baixa da nota deles. Sei, tava baixa, que esses meninos toda. Esses meninos toda, filho, tô falando, esses meninos toda. Então, tô falando. Tô querendo daqui, tá? Então, gente, é fácil, né? Induzir. Vai lá, vai dar junto com sua mãe. Então, isso aí tem nada a ver não, viu? É. Então, gente, isso aqui eu tinha falado pra vocês, né? Agora que é 7 horas, né? 7 minutos? É 7 minutos já, Confrutos. Ah, sei. Então, gente, esse carro aí tem jeito não, né? Ainda bem que estão se aposentando, os estudos já, né? Dá bem, né? Que estão se aposentando, né? Então, o representante Léo Pusquetano, né? E o Batmóvel. Eu sei, é o Batmóvel lá. Eu recebi a notificação lá do Rezende, né? Falando que eu vou chamar o Rinaldo. Vou falar, vou fazer isso hoje. Eu não recebi a notificação, mas eu vou avisar pro pai. Já preparar ele pro meu apoio, né? Depois desse sábado, acho que eu trouxe esse sábado outro aí, né? Que eu acho que o Zabu vai fazer o vídeo especial de dos pais. É verdade. É, né? Então, gente, para celebrar vocês aí que estão em casa, vocês aí, viu? Esses carrinhos, eu desejo vocês, viu? Boa sorte com vocês aposentes, viu? Nas aulas aí. Foi muito bom trabalhar com vocês, viu? Trabalhar com vocês, viu? Foi muito bom, viu? Graças à minha paciente ficar brigando com vocês. Isso acabou. Agora só editar, agora só fazer sozinho, ter mais paciência, né? Então, coisa já ficou complicada já, né? Que tem que pagar uma conta lá, né? Eu tinha pro meu colégio, tinha que pagar uma conta. É verdade. Pagar uma conta lá pra poder deduzir, né? Pagar uma conta pro terceiro endereço, né? Eu tenho que ir lá pro Banco do Brasil. É o Banco do Brasil. Banco do Brasil. Pagar o endereço meu que tá faltando lá. Tá faltando muito endereço meu lá. Então tá. Firmou? Isso aí, tá firme. Foi bom fazer esse vídeo aqui. Ainda bem, né? Eu acordei cedo. É, eu acordei cansado hoje. Tá, Goflux? Né? Porque passou essa palavra aqui, né, Goflux, né? Então, gente, Goflux encerra mais cedo, né? Os meninos, né? Se aposentam amanhã, né? O Pica-Pau vai tomar o canal Atitude amanhã, ano que vem, né? Então, pessoal, aproveitando, né? Que hoje é agosto, né? Eu acho que é o dia do calor chega, né? Dia de agosto, né? Dia de calor chega aí, né?
dia da quentura, né? Aí ninguém aguenta, né, essa quentura toda pra dar a gente, né? Essa quentura, né? Então, gente, o Golflux vai se aposentar, né, gente? Os meninos do Remadu, né? Vão se aposentar, né? Os filhos do Remadu já aposentou já, né? Estão trabalhando, né? Então tá. Então, gente, os carrinhos que estão lá, né? Estão aqui também, né, pessoal? Assistindo o Babifilm, né? Que tem lá do Exit que estúdio o Babifilm, né? É o azulão que gosta de mim, né? Pode ser. É, eu gosto de azulão. Como é que você, cara? Eu gosto de você também, viu, cara? Obrigado por ter acompanhado meus vídeos aí, tá, cara? Eu também gosto de você, tá? Pessoal, eu vou encerrar o Babifilm, né? Já passou da hora já, né, pessoal? Já passou da hora, né? Então, gente, quem gosta do Babifilm, deixa o like se gostei, né? Pessoal, eu tenho uma dica pra vocês. O Dia dos Pais era segundo domingo, então o Zabu tá tragando o WhatsApp Zabu especial Dia dos Pais pra vocês, tá? Pessoal que não sabe, tá? O Pica-Pau mandou avisar, tá? Pra vocês, tá? Pessoal, o dono do canal Pica-Pau Axé, tá? Pessoal, vocês vão na paz, vão no sossego, tá? Parabéns, meu Azevedo, Deus te abençoe. Tchau pra vocês.